ele era a saída dele. Para aqueles que não tinham mais a vida, logo a vida ressurgia quando encontravam ele. Para aqueles que não conheciam o evangelho do amor, com a doce voz o mestre ensinou. Cansado e oprimido, ele tanto ajudou. Percepção de carente, ele via a situação de toda a gente e abria os braços para os ajudar. Não deixava a multidão partir com fome, e aqueles que clamavam o seu nome, ele sempre ali parava pra escutar. Os machucados eram curados por ele, os desprezados recebiam o abrigo dele. Necessitados tinham certeza ao dizer que o milagre estava nele. Esquecidos eram lembrados por ele, e os perdidos eram encontrados por ele. E hoje eu também cheguei aqui pra sentir a glória dele. De carente, ele via a situação de toda a gente e abria os braços para os ajudar. Não deixava a multidão partir com fome, e aqueles que clamavam o seu nome, ele sempre ali parava pra escutar.